Olá, cheguei cedo não, ou estou no horário? Boa noite, tudo bom? Faz um tempinho, né, que não nos vemos. Eu estava morrendo de saudade e querendo fazer uma live. Finalmente chegou o dia. Live, deixa estar, né? Que a gente está começando. Eu conto aqui com uma pequena equipe me ajudando. Vocês estão entrando aí, não? Os comentários vão ficar ativados. E o pessoal da equipe está vendo. E vão me falando durante a live quem entrou, quem não entrou, os comentários, o que estão achando. Tá bom? Espero que vocês gostem. A gente saiu. Eu estou animada, com vontade de cantar para os meus amigos. E deixa eu dar um golinho. Saúde, tá? Um uísque. E vamos lá então, vou falando no decorrer da live, tá? Quero abrir com uma canção que dá título à live, que é uma canção do meu irmão Cícero e minha, para abrir. Vamos abrir os trabalhos. Deixa estar, vai passar. Com sorte, tudo a tudo vai ser breve. Essa angústia no seu peito e no meio, essa falta ardendo em minha pele, porque nós dois nos cruzamos com pressa demais. Para tudo, para. Ah, saiu. Peraí, gente. Logo na primeira música, mas é normal. Estou em casa, à vontade. Mas vocês desligaram a reverb. Alô? Um, dois, três, quatro. Santa Maria. Um, dois. Alô? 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 Deixa estar. Sumiu. Não foi ali embaixo que vocês mexeram? Deixa estar. Sim. A primeira música parece quando eu estreiei com o show Cici na Sua, que na hora de entrar a cortina não abriu. Foi uma loucura. Uma loucura geral. Ah, agora voltou. Que foi? Pois é. Vamos lá. De novo. Deixa estar. Deixa estar. Vai passar. Com sorte, tudo vai ser breve. Essa angústia no seu peito. E no meio, essa falta ardendo em minha pele, porque nós dois nos cruzamos com pressa demais, e foi tudo
intenso e veloz. Nos amamos, meu bem, só que em pistas opostas e tão sós. Deixa estar, vai sarar com sorte. Muita sorte, muita sorte, sorte, sorte. Quase, é quase sem deixar saudade. Um repente de um mergulho bem no meio da represa da felicidade. Mas se você resistir e teimar e fugir, não se assuste se tudo enguiçar. A engrenagem do amor pode ser traiçoeira e vingar. Deixa estar, deixa estar, vai sarava. Deixa estar. Melhorou o som então? Ficou normal? Que bom. Gente, começar a live, não é live assim, é de sucessos. Eu escolhi várias canções que eu estou gostando de cantar agora, de tocar. Essa música, uma música que tem a ver, que eu vou tocar agora, com a minha memória afetiva. Eu tenho uma prima que eu adoro, que é um pouquinho mais velha que eu, chamada Marília. Ela é filha do irmão da minha mãe, do tio José. Minha mãe e tio José já se foram, mas a Marília e eu estamos aqui. A Marília sempre foi assim uma prima. Quando eu era garota, assim, era minha ídola. Eu achava ela era o máximo, eu achava ela mais ainda. Ela era linda, ela era enturmada, ela conhecia todo mundo, ela era uma coisa. E a Marília, lá para as tantas, casou com Moraes Moreira, imagina. Eu, garota ainda, Maria casou com o Moraes, aquele músico genial, né? Eu já tocava violão. Aí teve um momento que o Moraes separou dos Novos Baianos. Ele morava antes na cobertura, na Conde Irajá e tal, com a Marília. Mas quando a Marília começou a ter a Cício e o Davi, eles separaram dos Novos Baianos. E foram morar na casa da minha tia, Tilinha, mulher do tio José. Então, eu comecei a ver sempre ele e vi o Moraes começando a construir a carreira dele solo, entendeu? Ele ficava, eles moravam num quarto, enquanto eles não estavam achando outro apartamento, depois eles acharam na Bartolomeu Mitre, no Rio. Ficaram morando na casa da Tilinha, essa tia que eu adorava, ele e Marília. E o Moraes começou a compor as canções para o trabalho dele solo. E eu me lembro de uma canção instrumental que ele compôs, que era a coisa mais linda. E eu vi ele fazendo a música e tocando, emaciando a música e tocando. E eu ficava fascinada, sabe, com ele tocando violão e tudo, porque é o que eu gostava de fazer. Então, por causa de tudo isso, por causa da Marília, do Davi, da Cissa, da Tilinha e do Moraes, eu quero mostrar da minha mãe também, tio José, quero mostrar para vocês essa canção instrumental, que não tem nem nome, que o Moraes compôs, que eu vi ele compondo, que eu acho linda. Tá.
Um beijo para você, onde quer que você esteja. Queria convidar aqui o meu fiel escudeiro, grande músico, Dustan Galas. Tá aí? Como é que tá o som, tá bom? Foi daquele começo, né? Assustador. Um, dois, Vamos lá. É uma canção também. Do mesmo disco de Deixe Estar, que dá nome ao disco de Estar. Vamos lá. Podemos. Para ocultar a minha dor, fugir, mentir, talvez por pudor. Desde então, tanta coisa aconteceu que eu parei pra melhor pensar. Voltei pra te dizer quanto eu senti não te deixar. E a vida segue sempre nesse vai e vem que não passa das ondas do amor. Gira, roda, como um Pierrot. Eis que um dia aquela velha casa cai e não há mais como negar. Voltei pra te dizer que aqui no meu Brasil outra flor não há. Aqui cada cidade uma vida, sem machucar, sem cria, no medo nos rodear.
da cidade é uma ilha sem trilha. Bem-vindos à minha terra, feita de homens em guerra e um outro louco pra amar. Gostando? Como é que estão os comentários aí? Estão curtindo? Estão? Todo mundo está aí? Todos os amigos estão aí? Olha, puxa, estou morrendo de saudade de todo mundo. Meu Deus, quanta gente. Fernando, Joyce, Letícia, Karine, todo mundo. Estou aqui na minha casinha. Cícero tá, Marcelo? Tá. Enfim, Isai tá. Ô, Joyce, você tem que falar com o Isai. Não é, Bete, não é possível o Isai continuar se comportando dessa maneira, ô, Joyce. Quem? Tereco? Olha, só amigo, só gente legal. Eia, saudade de show. Bom. Marcelo está, então Cícero também está. Bruno, estou morrendo de falar de você. Morrendo. Não aguenta aquelas fotos, quero morrer. Quero ir aí te ver. Mas antes eu vou no Fernando, tá bom? Estão gostando, então? A luz está muito baixa, não? Então vamos embora. E vocês agora, por favor, hein? Não me coloquem mais nessa situação que eu tenho que estribuchar e morrer, feito uma barata, estribuchando aqui. Vamos lá. Próxima. Podemos, meu querido, podemos. Por favor, tira essa máscara. Para ser focal, agora eu tenho que cantar. Agora que eu tô bem casada, até pensando em ter um filho e apostando na felicidade desse ciclo. Que você quer? Agora que ganhei destaque, que peguei de volta o fio de peitar escolhas e enquadrar meus desvios. Que você quer?
de sonhar com histórias velhas que o tempo levou. Anos pra superar. E agora que fiquei esperta, e agora que o amor deu certo, sem mais abandonos, hein? Seu caminho, que eu vou regar minhas plantas, deste lá, pois e ser feliz. Resta a sombra de árvores alheias. É. Agora que fiquei esperta, agora que o amor deu certo, ah, segue seu caminho, que eu vou regar minhas plantas, deste lá, pois e ser feliz. Resta a sombra de árvores alheias. Esmi, filho. Esmi, não sei se você está vendo ou não, mas um beijo enorme. Essa música é um dos temas do filme que eu fiz do Esmi, Baleia, que vai entrar, eu acho que no começo do ano que vem. Que a gente filmou com a Andréa Beltrão, com um monte de gente legal, Ismael, todo mundo, Israel, todo mundo. E aí, estreia esse filme, eu me lembrei dele também, que está com uma série agora também, Boca a Boca. É isso. O que mais? Deixa eu ver. Eu gostei que a Letrux está aí. Saudade, Letícia. Saudade de assistir show seu. Davi está aí, Marília, Cissa, não? Ô, Cissa, minha prima linda. Na realidade, eu sou sua tia, hein? Eu sou prima da Marília, sou sua tia. Um beijo imenso, tá? A próxima canção, uma canção linda. O Cícero diz que essa canção é assim, é meio que a síntese da nossa parceria, minha e dele, que tem o número 1, que é a tese, número 2, que é a antítese, e a 3, que é o síntese, que é a síntese. Estou falando tanta loucura hoje, desculpe, estou falando tudo errado, estou nervosa, loucura. 3, canção 3, tá bom? Deixa eu falar um negócio, peraí. Sabe o que eu ia falar? Para um dia. Vocês não precisam ficar olhando, se não quiserem, pro celular. Porque eu fiz um clima aqui meio da boate, meio de noite, assim. E o som tá bom. Se você colocar o som alto e dançar, botar numa caixa, sabe? Alto, entendeu? Eu tô aqui para entreter vocês. Não precisa nem ficar me olhando se não quiserem, tá bom? Eu tô curtindo cantar agora. Então, à vontade vocês também, tá bom? Foi grande meu amor. Não sei o que me deu. Quem inventou fui eu. Fiz de você meu sol da noite primordial. E o mundo fora nós
se resume até de pó quando em você tudo se complicou. Dois, se você quer amar, não basta um só amor. Não sei como explicar, um só sempre é demais pra seres como nós, sujeitos a jogar as fichas todas de uma vez, sem temer naufragar. Não há lugar pro amúrias, essas não caem, não caem bem. Não há lugar pra calúnias, mas por que não nos reinventar? Três, eu quero tudo que há, o mundo e seu amor. Não quero ter que optar, quero poder partir, quero poder ficar, poder fantasiar sem nexo e em qualquer lugar, com seu sexo junto ao mar, com seu sexo junto ao mar. Três. Tô comuninha, tenho garota, é terça dos tangalas. Tá tudo bem? Gente, alguma novidade aí? Lide-se. Alguém entrou diferente? Alguém? Alguma novidade aí, Bruno? Todo mundo tá adorando? Ai, que bom. Não, claro, por isso que eu demorei para fazer outra live, porque o som tava muito ruim. Aí assistindo a live do Lucas com a Maria Luísa, falei, tem alguma coisa rolando que eu não estou sabendo. Aí eu comprei o aparelhinho de live e agora estamos aqui, esse bem bom, né? Olha, uma canção, uma música que me lembra, ele não deve estar vendo, mas depois ele vai saber, o Fernando Vidal, porque nós, o dos Tangalas, tirou a guitarra que você faz igualzinha em sua homenagem. Essa próxima canção, Fernando Vidal, sinto saudade de você, falo sempre de você, Condostan, entendeu? Você mora no meu coração. E essa música fala um pouco sobre o meu temperamento difícil, tá bom? Vamos lá. Alguém lá do início me
me aplicou e me fez louca, me fez pouca, me fez o que sou. Difícil, nem sempre. Se eu recomendaria, é tão depressa, nem quero pensar. Quando a picada vem, mas paixão e gozo suficia. Ai, garota, eu gosto assim. Difícil. Mas eu disse não, e ela não via. Yes! Viva a live! Feliz, como é que estão aí os pessoal? Isai chegou? Que bom! É, aprendi. Cresceu muito. Cris Beato, né? Tão beata, tão à toa, Ed, deve estar. Carol Jeff? Carol, não. Tá. Candé, Joana. Joaninha. Um bando de gente. É, Mariane? Pois é. A Braga também? Oh, meu sugar! Beijos. Então, vocês estão gostando, né? Valeu a pena esperar essa segunda live. Então, tá bom. Então, vamos seguindo. É, essa música eu vou dedicar ao senhor Isai. Por isso que você chegou bem na hora, danado. Uma parceria minha com Cícero. Passou lá. Novela da Glória Pérez. Clone. Tocou pouco na novela, mas pelo menos a gente fez a música. E se você não me quiser, eu vou respeitar. Eu juro, como alguém que apaga a luz, mas tem seu altar no escuro. E no decorrer dos meses, já não sei mais nem quem sou. Pessoa refletida no espelho dos seus olhos, por onde foi que entrou? Mas se você não me quiser, eu vou respeitar, eu vou. Isso é seguro. Mas saiba que sou um homem só, e que o meu amor é puro.
pessoa refletida no espelho dos seus olhos. Por onde foi que entrou? E se você não me quiser, eu vou respeitar, eu vou. Vou no duro. Mas um dia foi você que soube apontar um futuro pra nós. Que soube apontar um futuro pra nós. No escuro. Tudo bem? Tudo certo? Como é que estão meus amigos? Estão gostando? Tudo escolhido a dedo para vocês. Escuta, alguém entrou aí, não? Novo? Todo mundo que está aqui, para mim, eu já amo demais, estou muito feliz, viu? Eles adoram estar aí, não? Também está dormindo, está dormindo 8 da noite agora, né? Uma loucura. É, que é Renato, Renato, meu querido amigo. Que bom. Luciano, está aí, não? Entrou? Tá bom. Bom, mas os principais estão. Meus amigos mais próximos, meu irmão, Candé, Joana, Luísa, está, Cissa, Davi, Marília, entendeu? Isai, Joyce, Bruno, Carol, Rê, Cavalcante, todo mundo está aí, tá bom? Eu sei o que é isso. Vamos agora para uma mais nova agora. Mais um gole. Quem? Não estou ouvindo, está muito longe. Qual deles? Aí, a Portugal, viva Portugal. O Rio, minha cidade, Rio de Janeiro, que eu amo tanto. Sinto tanta saudade dela. Mas São Paulo me aquece, me acolhe tão bem que eu não tenho do que me queixar. São Paulo é maravilhosa comigo. Mas eu sou carioca, fazer o quê? Vamos lá. Turma da manhã, Genesi, todo mundo do Rio, São Paulo também. Rosa invade a cena pra alegrar e confundir. Um cinza que insiste em ficar. E outras cores vão chegando, preparando o luar. Enquanto o amarelo vai dormir. Boa noite, amarelo. Entardecer de São Paulo não é como o Rio. Entardecer de São Paulo é quente e frio. Entardecer de São Paulo é outra promessa. Entardecer de São Paulo intenso e complexo. Crioulo, mamba negra e os coletivos da cidade. Se liga, pois agora eu vou contar. Sabe o rio de onde eu vim? O rio do meu canto. O rio se zangou de eu vir pra cá. Justo eu que acho infantil esse duelo entre as cidades que juntas só reforçam o Brasil que
que juntas só reforçam muita descer de São Paulo. Quente é frio, muita descer de São Paulo. Molhado e macio, muita descer de São Paulo. É um Cadillac, as luzes todas acesas, firmeza e sotaque. Quinho, Genesi, Letrux e a turma da manhinha. Se liga, pois eu vou chegar na minha. Quero um funk, quero um. Vou de samba e caipirinha. E um pega pra acabar com a ladainha. Sinto falta dessa brisa, mas cá pra nós eu sou mais séria. Porque dispensaria ponte aérea, não é, Dona? Porque dispensaria ponte aérea. Porque dispensaria muita descer de São Paulo. É muita descer de São Paulo. Muita descer de São Paulo. Me leva adiante. Muita descer de São Paulo. De um rio distante. Descer de São Paulo é meu desvario, minha corda esticada de Sampa pro Rio. Descer de São Paulo é lindo. É diferente do Rio, mas é lindo também. E aí, como estamos? Estão gostando? Estão curtindo? Pilar? Minha prima, Patrícia, bem-vinda. Deve estar a Paty Diogo também. Não tá? Patrícia, temos que jantar com Isai um dia. Tá bom? E deixa eu ver aqui mais. Mais um golinho. Na realidade, era quanto tempo tem já? Era para ter um intervalo, era para eu falar só agora, mas eu não resisto. Eu quero cantar uma canção. Algum comentário que vale a pena ser comentado? Alguma coisa assim, louca, de alguém? Está cantando alto? Estão dançando também, eu queria estar dançando, mas eu não posso, porque é só uma, no Instagram é só uma câmera. Então tem que ficar parado aqui, sabe? Então eu fico tentando me. Não? Ó, queria tocar uma canção agora de um amigo meu, ela não é muito conhecida. Uma canção que encerra um disco chamado Lá nos Primórdios. Mas tem um amigo meu que adora essa música e me diz que volta e me a ouve para se inspirar, se animar, uma canção que me guia ele, assim. E aí eu quero tocar para ele, para o Pedro Colombo, tá bom? Tá? Então é para você, Pedro, que eu prometi. Du, estou contando contigo nessa, meu irmão. Meu irmão, meu irmão. Espera aí, deixa eu ver como é que tá. Que ainda virão. Passos que não dei ainda virão em outra direção. Por terras mais firmes
mas com ocasionais sobressaltos no meu coração. Os monstros que venci aqui chegaram a confundir um cara mais simples, mas não menos febril. Quando a fonte é o amor, a arte e o Brasil. E o Brasil, Brasil. O sol brilha no azul. Aponta novos caminhos. Quem sabe logo virão me achar. Só mais uma vez. Pai do céu. Parar, dizendo que está acabando já. Pedro, para você, viu? Bom, tá perto do final, né? Falei mais do que eu devia, gastei tempo, né?
Despedir. Eu posso voltar também de novo, mas eu não saí na muita coisa, então. Estão falando? Estão gostando? Então tá bom. Para começar, do Antônio Cícero e minha. E agora essa outra. Cícero e minha. As coisas não precisam de você. Precisar, as luzes brilham no vidigal, não precisam de você. Os dois irmãos também não precisam. O hotel Marina, quando acende, o nosso amor, os inocentes do Leblon não sabem de você. E o farol da ilha só gira agora. Por outros olhos outros olhos, armadilhas. Ai, Deus. Outros olhos,
Agora a última música. Talvez o Instagram corte no meio, né? Porque não sei. Mas eu queria falar o seguinte. Primeiro eu queria agradecer todo mundo que está aqui assistindo, que veio, meus amigos que vieram, e os que eu não conheço também, que gostam de mim. Obrigada pela audiência, por terem estado aqui no Instagram assistindo essa pequena live. Aldo Stangalas, que me acompanha, que é um grande músico, que eu tenho a sorte de ter perto. Ao Bruno Loja, que está apenas na câmera, lá em Sampaio, minha empresária que está aqui, e a Alice, que eu não sei nem o que dizer o que ela é. Uma coisa muito especial. Está aqui me ajudando com apoio moral, tá? Wesley, que está por aí safadão, tá bom? E obrigada a vocês por terem vindo. Espero fazer uma próxima logo. E, de repente, no Instagram, no YouTube. Mas eu vou confessar que eu gosto do Instagram, que eu acho que fica mais íntimo, sei lá. Tá? Tá rolando uma demanda pro after? De repente, mas de quantas pessoas querem? Quem? Eu posso fazer um after só com pouquinhas músicas, assim. Repetir alguma, tá? Mas eu não vou fazer um after muito longo, não, porque eu não sou uma mulher de muita conversa, sabe? O negócio comigo é papo reto e curto. Mas eu volto para um afterzinho rapidinho. Vamos lá. Muito obrigada, tá? Beijo enorme. Cícero e Cláudio Soli. Meu amor, se você for embora, sabe lá o que será de mim, passeando pelo mundo afora, na cidade que não tem mais. Ora dando fora, ora bola, me responsável, pobre de mim. Se eu te peço pra ficar ou não, amor, eu, meu amor, eu lhe juro que não quero deixá-lo na mão, nem sozinho no escuro, não. Mas os momentos felizes, não os sofridos, nem no passado. Meu amor, não vai haver tristeza, nada além de um fim de tarde a mais. Mas depois as luzes todas acesas, depois tem um after de cigarros. Se você saísse a francesa, eu viajaria muito mais, muito mais. Deixá-lo na mão, sozinho no escuro, mas os momentos felizes. Meu amor, se você for embora, sabe lá, sabe lá. O Instagram tá deixando? Olha, então vamos fazer a primeira agora com reverb, por favor. Um golinho de uísque. Se cair, eu volto dessa primeira, tá bom? Tostan, um brinde. Tostan, olha o reverb. Você pode dar asa pra cobra, meu Deus, meu Deus, meu Deus! Deixe estar. Deixe estar. Caiu. Vai passar. Com sorte, essa live vai cair. Tudo.
é tudo, vai ser breve. Essa angústia no seu peito e no meio. Essa falta ardendo em minha pele. Porque nós dois nos cruzamos com pressa demais. E foi tudo intenso e veloz. Nos amamos, meu bem. Só que pistas opostas e tão sós. Deixa estar, não caiu, vai sarar com sorte, quase, é quase sem deixar. Saudade, de repente, de um mergulho bem no meio da represa da felicidade. Mas se você resistir e teimar e fugir, não se assuste se tudo enguiçar. A engrenagem do amor pode ser traiçoeira e vingar. Deixa estar, vai sarar o Instagram. Gosta de mim, o Instagram não caiu, meu mundo caiu. Mas não um Instagram. O que eu faço agora? Pedidos. Será? Eu estou achando que ele está curtindo o que estou fazendo. Que outra ali? O que estão pedindo aí para repetir? Chá no mundo eu não ensaiei. E o mundo não está fazendo muito charme agora. Não. Olha, essa live é lá do B. Vou fazer de novo no escuro, para vocês aprenderem o que é lá do B. Yes! Solta aí, Gustavo! Isso é para namorar, isso é para pedir, isso é para rezar, isso é para jurar. Se você não me quiser, eu vou respeitar. Eu juro, como alguém que apaga a luz, mas tem seu altar no escuro, e no decorrer dos meses, já não sei mais nem quem sou, e a pessoa refletida no
espelho dos seus olhos. Onde foi que entrou? E se você não me quiser, eu vou respeitar, eu vou. Vou no duro. Mas saiba que sou um homem só e que o meu amor é puro. Pessoa refletida no espelho dos seus olhos, onde foi que entrou? E se você não me quiser, eu vou respeitar, eu vou. Isso é seguro. Mas um dia foi você que soube apontar um futuro pra nós. Soube apontar pra lá e não caímos. E não caímos. Oh, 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 só o Bolsonaro que não cai. Mas eu tenho fé. O que, que faremos agora, Justin, novamente? Não, não. Queria fazer, sabe o quê? Queria fazer de novo Pierrot. Posso? Então vamos. Se do violão. A live não caiu, isto quer dizer que está tudo muito bem. Muito obrigado, pessoal da live. Quem controla isso? Muito obrigada. Bora, solta. Essa música que eu fiz é um frevo em homenagem aos meus pais. São do Norte, acho que adoravam frevo, adoravam dançar. Eu fiz esse frevinho em homenagem a Recife, a Bruna Bernardanos e a Evaldo e a Amélia. Eis que um dia aquela velha casa cai
não há mais como negar. Voltei pra te dizer que no meu Brasil outra flor não há. Aqui cada cidade é uma ilha, sem mais espaço, sem trilha. Bem-vindos à minha terra, feita de homens em guerra, num outro louco clamar. Aqui cada cidade é uma ilha, sem trilha. Bem-vindos à minha terra, feita de homens em guerra, num outro louco clamar. Desde que o mundo é mundo, os homens temem a paixão. Ela fere, ela mata, tal qual um dragão. Enfrentar ainda causa tanto medo. Fugir é bem pior. Pra te dizer que nessa guerra não há vencedor. Aqui cada cidade é um porto, disse um poeta pra um broto que não queria arriscar. Vem, bem-vindo à minha terra, feita de homens em terra, e um outro louco pra amar. Aqui cada cidade é um porto. Bem-vindos à minha terra, feita de homens em guerra, e um outro louco pra amar. Então, três, só com o piano. Vamos lá. Foi grande, meu amor. Só tem que ter um ritmo. Foi grande, meu amor. Não sei o que me deu. Quem inventou fui eu. Fiz de você meu sol, da noite primordial, e o mundo fora nós se resumia até de pó. Quando em você tudo se complicou. Dois. Se você quer amar, não basta um só amor. Não sei como explicar, um só sempre é demais. Pra seres como nós, sujeitos a jogar as fichas todas de uma vez, sem temer naufragar. Não há lugar pra lamúrias, essas não caem, não caem bem. Não há lugar pra calúnias, mas por que não nos reinventar? Três.
quero tudo que há. O mundo e seu amor. Não quero ter que voltar. Quero poder partir. Quero poder ficar. Poder fantasiar. Sem nexo e em qualquer lugar. Com seu sexo. Junto ao mar. Com seu sexo. Muito obrigada, viu? Um beijo enorme. Boa sexta. Boa sexta para todos nós. Laís, Bruno, Dustan, Lilce, Wesley, Fernando Muniz. Te adoro. Meus amigos todos que estão sempre comigo. Obrigada por tudo. Um beijo.